Theodore. Tá parecendo que ele tá bem recheado. Vamos. Parado aí! Pega ele com a corda! Amarra ele! Joga logo! Quem sabe a gente pega ele na volta. Talvez seja um pouco melhor desta vez. 2 de ouros. Valete de ouros. 3 de ouros. Dama de ouros. As de ouros. 10 de copas. Bom, você está orgulhoso desse as, Leonard? O as aposta $1. $1. Houve um tempo por aqui que um Jack High valia um saco de ouro. Eu tô dentro. Eu também. Tô dentro. Tô fora. Bom, eu tô dentro. Qual o problema? As minas secaram? O terremoto de 65 abriu os veios. Mas o terremoto de 2 anos atrás acabou com a gente de vez. Não saíram nem 10 centavos de ouro de Quake City desde então. O 10 ainda é mais alto. Aposto $1. Eu estava imaginando o porquê desse nome. Quake City. É, quando você constrói uma cidade em cima da falha Calaveras, você vai chacoalhar de vez em quando. Eu pago. Eu não. As coisas não estão más. Temos 2 bons salões, nosso próprio dentista e o único carro de bombeiros de Chicago. Está planejando se instalar aqui, senhor Donovan? Não. Estou a caminho de New Orleans. Assim que eu juntar capital suficiente, vou abrir meu próprio local. Primeira classe, tapete vermelho, lustres de cristal, 2 mesas de roleta. Boa noite, cavalheiros. Homer? Se precisar cortar o cabelo, minha barbearia está fechada. Se está querendo processar alguém, meu tribunal está aberto de 15 em 15 dias. Se quer falar com o xerife, estou jogando pôquer. Aposto $1. Não, juiz. É só que eu estou indo para São Francisco esta noite. São Francisco perde, Quake City ganha. Leonard?